E aí, pessoal do meu canal, beleza? Ó, eu vou dar uma dicasinha aqui muito importante para quando alguém for fazer uma caixa para você. Vamos lá? Quando alguém for fazer alguma caixa, peça para fazer de bloco, que MDF acontece isso, ó. Tô querendo desmontar aqui para recuperar essa caixa só por causa dessa parte aqui, ó. E não tá dando certo. Por quê? MDF acontece isso. Tem que fazer desse jeito aqui, ó. Bloco de madeira, bloco, aqui ó, é bloco, gente, bloco. Quer fazer a parte da frente mais bonita? Aí você usa MDF, aí você usa a inteligência, que MDF puro, além de esfarelar muito rápido, tocou um pingo d'água já era. Valeu, quem tá gostando aí, curta, comenta, compartilha, tamo junto, tchau e até a próxima. Isso é Paulson Equipador.